Fala, gurizada, como é que vocês estão? Bom dia, boa tarde ou boa noite pra vocês. A gente nunca sabe o horário que vocês estão assistindo o vídeo. Começando mais um videozão pra fazer algumas coisinhas diferentes na nossa BM. Começando agora a parte estética. Parte de performance, você já viu que a gente fez aí, já tá stage 2 pronto. Inclusive falta um detalhe que a gente precisa fazer, que é colocar o jogo de vela da BM Flex. Você está ligado que a minha é só gasolina e a gente precisa colocar uma vela da Flex. Por quê? Aumentou a potência, né? Então você aumenta aquecimento da câmera. Então você precisa de uma vela um pouquinho mais fria para dissipar essa caloria, para ficar 100% e não dar aí a pré-detonação. Tô errado, Dani? Não, certinho. Certinho, né? Então é isso aí que a gente vai fazer também. O próximo passo é trocar as velas dela. Mas agora a gente está falando uma parte estética. A gente vai fazer um negocinho, assim, um pequeno detalhe. Não é nada agressivo, não é nada do tipo, nossa, aqui que você já vai fazer no carro, que você já vai inventar no carro. Não é nada assustador. É somente essas gradinhas aqui, originais, tradicionais, que vão pular, gurizada. Elas vão pular, a gente vai entrar com outras gradinhas aqui, bem da hora, bem interessante. Mas daqui a pouquinho vocês vão ver, daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês aí. E aí, Dani, é docinho isso aí pra mexer ou é nojentinho? A gente que sabe mexer todo dia. É de boa, né? É de boa. Não dá nada. Então, gurizada aí de Campo Grande, região, que quiser fazer também essa substituição das gradinhas, só trazer aqui pro Daniel, como que é o nome? Daniel Autoportas Recuperadora, gurizada. Junto aí tem o Bibis Reis também aí. Se você quiser trazer sua BM para fazer um stage 5, o Bibis também faz. Chama. Então é isso aí, gurizada. Vamos trocar essas gradinhas aqui. Vai ficar bem legal. Eu acho, pelo menos. Eu quero saber aí a opinião de vocês, depois que a gente colocar a nova gradinha, o que que vocês vão achar. Se vai ser, se vai ficar do agrado, não sei. Se vai ficar legal, se não vai. Eu acho que vai ficar da hora, né? Não sei. Vamos ver. Inclusive tem que arrumar essa lentinha aqui também, Dani. É que é muito, olhada, muito difícil. Eu acho que eu tenho um soquete ali dele ali, na parte de trás. Aí eu vou ver se consigo achar essa lente pra você. Entendeu? Tomou uma pedradinha ali no cantinho, isso, né? Com certeza, né? É. Então é isso aí. Não, dá só confirmada. Show de bola. Então vamos esperar o Dani tirar aí. Daqui a pouquinho a gente volta aqui pra mostrar pra vocês aí a nova grade. Fica ligado. É, gurizada. Tá aí. Tirou. Agora vai entrar as novas, gurizada. Olha só. Isso aí é o modelo das novas. 2020, lá vai, Pedrinha. Impressão minha, parece que ela restringe um pouco mais a passagem de ar do que a outra. Essa parte de cima fechada, tá vendo? Uhum. Aqui é a parte de baixo aberta. Exatamente. Vamos ver. Vamos ver como vai ser. Cadê a originalzinha? Bota uma só do lado, não precisa encaixar não. A desse lado aqui, só pra nós ver a diferença que vai ficar. Absurdo. Bota ela aqui assim. É, isso, pega de lá, só pra nós ver. É, meu amigo, não tem nada a ver o trem com a calça. Olha lá, mudou mudando. Deixa eu até fazer uma foto aqui pra thumb. Show. É isso aí, gurizada. Gradinha nova agora na parada. Mudando um pouquinho da... Mudando o layout um pouco do carro aí. A cara dele um pouco. Pra ficar mais da hora. Ô, Dani, me fala uma coisa. E esse farol, nego? Você acha que resolve não, esse... Não, esse farol aqui é só outro. Tem que trocar lente. É, isso aqui o acrílico craquelou. Craquelou, né? É, e ele não... O material dele não foi feito pro Brasil. Foi feito pra fora. Isso aí muito é, quente aqui, né? Muito quente. Entendeu? Quente demais. Então, quando ele craquela assim... Quando é amarela, é... Sai. Mas quando amarela, craquela... Sai. Isso aqui pode... Pode sortar e pega, pode colocar outro. Isso. Você sabe mais ou menos faixa de preço do D6? Você já trocou, não? Ah, a última vez tava 7, hein? O par? Não, cada um. Eita, pô. Só a capinha? Não, o farol inteiro. Ah, capinha, o farol inteiro. A capinha você vai achar fora. Não acha que não, então, é o que eu falei. Você troca somente ela ou será que tem que trocar o farol inteiro? Não, troca. Se troca, conseguir só as lentes, dá pra trazer aí que eu troco pra você. Show de bola. 3-0. Nossa, você me assustou agora. 7 pau, eu falei, caralho. Que leite cara da porra. É, gurizada, isso aí. Quer andar de BM, paga o preço. Chama. Tem outro lá no fundo lá. É, gurizada, então, saindo as gradinhas originais do carro, né? Inclusive vou passar uma cerinha nela, vou deixar ela bem ciradinha, bonitinha. E vou guardar elas, que é futuramente quando a gente for trocar de carro. O novo dono, ele vai ter a opção aí de ter as originais também, né? Deixar guardadas. É, cara, vocês vão me perguntar onde é que eu comprei essa gradinha. Essa gradinha eu não comprei. Quando eu comprei o carro, ela já veio na negociação.
O dono da garagem lá onde eu comprei, ele tinha comprado esse jogo de grade para colocar no carro, para ele poder, né, tirar as fotos, para poder anunciar o carro para venda diferente, com a cara diferente. Então, na negociação, ele falou, ó, eu tenho um joguinho de grade que eu comprei, inclusive, quando chegar, eu vou estar te passando ela. Eu falei, não, maravilha. Ele pegou, mostrou uma foto para mim, eu achei bem interessante. Eu vou até ver com ele, onde é que ele comprou, se tem um link algum desse local, e se tiver, eu vou deixar na descrição do vídeo aqui para quem quiser também comprar um modelo de grade dessa aqui ou outros modelos, né? Eu acredito que nesse local que ele comprou deva ter também outros modelos de grades. Bom, vou mostrar para vocês agora como que ficou a frente do carro. Eu confesso para vocês que ficou legal, me impressionou. Muda um pouco, né? A gente está acostumado numa pegada, depois muda. Mas não sei, cara. Eu fico imaginando, acho que da M3, que acho que ia ficar mais da hora, ou não. Vou deixar vocês falar. Já digita aí, o que vocês achou? Você está ligado que a da M3 é bem da hora, né? Que aquelas gradinhas duplas assim, é que tem mais espaço entre uma e outra, fica bem vazadão, fica bem da hora. Essa aqui já é aquela, tipo, ficou a frente parecendo a da 2021, entendeu? 2022, 2023. O que vocês achou? Quero sinceridade, gurizada. Quero sinceridade. Deixa aí nos comentários o que vocês achou. Já digita aí e fala, ah, Camarguinho, eu gostei. Ah, velho, eu não gostei, na moral. Deixa aí que eu quero saber. Sei lá, eu acho que ficou diferente. Você está ligado que diferente não significa que é bonito ou feio ou bom ou ruim, né? É diferente. Ô Dani, o que você achou? Ah, ficou animal. Sua opinião? Eu gostei. Melhor que o original? Você é louco, ficou top. Né? Ficou da hora. Ficou diferente ou não? Outra frente, né? Uhum. Uma outra visão. Mas é que nem você falou, se fosse cromadinho. Então. Eu acho que ia destacar mais então, por conta do farol, né? Em si aqui, ó, ele tem os detalhes cromados. Chama aqui no cromado e. Uhum. Mas é aquilo, né, cara? Deu uma atenção toda hora. Só esse detalhezinho, mas isso aí é de menos. De menos, verdade. Mas é isso aí, Dani. Gurizada, que quiser também instalar a gradinha, só trazer aqui pro Daniel. Dani, fala seu telefone aí, pessoal, entrar em contato contigo. 67-99202-0481. Show de bola, gurizada. Quem quiser colocar a gradinha aí, fazer mais outras coisas, que ele mexe com bastante aqui, com lanternagem, né? Fechadura também. Retrovisor, farol e máquina de vidro. Pronto. Tudo que precisar. Inclusive o nosso farol de milho, o Dani já vai providenciar. Uma lentinha nova pra gente poder trocar. Pra deixar novinho aquele farol de milho ali. É isso aí, Dani. É nóis, Magão. Obrigado, nego. Se qualquer coisa, tamo junto. Tamo junto. É top da galáxia. Agora vamos embora dar rolê com a nossa BM de grade nova. Chama. Gurizada. Tá aí. Gradinha colocada. Confesso que aquele lance ali da parte de cima dela ser meio tampada me preocupou só um pouquinho em questão de arrefecimento, né? Do ar que entra ali, que baixa no radiador, pra poder refrigerar mais. Mas eu acho que aquilo ali é meio insignificante só. Dá o quê? Dá uns dois dedos mais ou menos assim, ó. Tipo, tá mais tampado do que o original, entendeu? É, não sei, pode ser. Já deixei pra você que manja de comentário. Deixa nos comentários. Vê o que você acha. Bom, gurizada, é isso aí. Bora ali agora fazer uma outra pegada. Mostrar pra vocês agora uma maldadezinha que a gente vai fazer agora. Que vai ter um evento sábado agora e a gente quer ir lá participar e os pneus traseiros do Camargo já tá no fim da vida, né? Então vamos, inclusive, cara, vamos ali na casa do Petrohead, vamos trocar ideia com ele. Segura aí. Bom, gurizada, nós viemos lá na casa do Petrohead agora, mas liguei pra ele tá na correria agora, não tá na casa dele. Depois a gente vai lá e a gente grava no outro vídeo pra vocês. Bom, o que que eu vou falar pra vocês, gurizada? A gente tá com a maldade no coração, guri. Chama! O que, que o Camargo tá fazendo com esses pneus molhados? Molhado do que, Camargo? O que, que você tá molhando o pneu? Nós estamos tratando, gurizada, esses pneuzinhos aqui, ó. Comprei esses dois pneus aqui, zero. Esses 225-50-17. Esse aqui é o Prime C4. Por quê? Os pneus de trás do meu carro, vamos lá, vou mostrar pra vocês. Não tá legal, entendeu? Tipo, já tá começando a ficar ruimzinho. Só que pra andar no dia a dia, tá bom. Vai bastante tempo ainda. Só que para as brincadeiras que a gente está fazendo lá no autódromo, já não dá mais, entendeu? Então, o que que eu vou fazer? Esses pneus aqui, a gente vai deixar eles, por enquanto, só pro rolê, né? Do dia a dia, que ainda já está um pouquinho menos de meia vida, né? Então, vamos deixar eles pro rolê. Não vou mais usar ele em arrancada. Olha lá, como que eles estão? Tá vendo? Tá perto da marca do carro já. Então, nós não vamos usar mais esse pneu aqui para arrancada. Aí, o que que eu vou fazer? Conversei até com o Luan acho que tem lá, se eu não me engano, duas rodas da BM. Vou pegar as rodas dele, que é o que eu ia fazer, né? A gente ia lá na casa dele pra pegar as rodas. Aí eu vou montar esses pneus aqui que eu estou tratando. O que, que é tratando? Passando... É que assim,
Tem muitos tipos, né, de produto que o pessoal usa para tratar o pneu, para amolecer a borracha, para dar mais grip, tá ligado? Porque quanto mais você amolece a borracha, mais a lateral é, com mais facilidade a lateral vai fazer aquele, como que eu posso explicar para vocês, mano? Tipo assim, ela vai meio que querer dar uma dobradinha na hora que o carro sai, tá ligado? Mas isso é imperceptível, olho nu você não vai ver isso aí nunca. A não ser que você tenha uma câmera muito boa, na hora que o carro largar, você consegue meio que dar uma pegadinha que ele dá uma dobradinha. Mas assim, depois de tratado, não um pneu novo, né? Então tem que tratar ele bem, deixar ele bem mole mesmo. Tipo, ó, você pega aqui, ó, tá duro ainda, tá vendo? Ó lá, tá duro ainda. Então o esquema é, tipo, deixar ele a um ponto que você nem faça força. Você só vai pegar assim, você vai ver que vai ficar bem molinha a borracha. Aí, meu irmão. Aí muda os 60 pés do carro, muda a largada do carro, muda tudo, entendeu? O que que o Camargo usa? Eu uso óleo diesel. Eu só, sempre, toda a vida eu tratei pneus dos meus carros, que eu sempre brinquei na arrancada, somente com óleo diesel. Óleo diesel e esse camarada em cima, ajudando. Somente isso, entendeu? Então o que que eu faço? Deixo eles no sol, passo, né? Tem um pincel aqui, passo ele inteiro, desde a borda lateral, a parte do meio, tudo. Lavo ele inteirinho no óleo diesel. E deixa no sol até secar. Secou, volta aqui de novo, passa tudo de novo e deixa. Vai deixando, entendeu? Tipo assim, é trampo, velho, é trampo. Vou falar com vocês, pra ficar bom mesmo, é uns 5 dias, 6 dias repetindo isso aqui diariamente, entendeu? Então você tem que ter tempo e disposição. Como aqui é o lugarzinho que eu fico, que eu tenho aluguei uma salinha aqui, então ele já fica atrás de mim. Então, assim, tô lá na salinha fazendo meu trabalho, aí na hora que eu lembro, eu venho aqui correndo, já tá seco. Aí eu vou, passo o óleo diesel e volto a trabalhar, entendeu? Então, essa é a pegada aí, gurizada. A gente vai tratar esses pneuzinhos aqui, pra nós pôr na BM e ver o que que vai virar lá no autódromo. Se na largada de 2.0 cravado ou 1.9 nos 60 pés, meu irmão, vai dar trabalho pra um povo lá que tá prometendo na cabeça do Camargo. Então, vocês ficam ligados, gurizada. Fica ligado, depois a gente vai lá buscar os pneus na casa do Luanzinho. Aí eu vou gravar um outro vídeo pra vocês, beleza? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!